Joinville, cruzamento na grande área, o Almeida antes, ele sobe de cabeça, o Arthur tirou, a bola volta para bater. Do chute, acabou errando. Tá ali o Arthur cortando a bola. Marcelo Xavier de primeira com o Arthur. Ferroviário tá tranquilo, ó. Todos os jogadores no campo. É muito fora do gol, muito fora da meta. E com isso a Ferroviária só vai administrando o placar de 2-0 aqui no WD. Corta o Arthur. Domínio ficou meio difícil para ele, mas ele consegue pelo menos voltar ao jogo ali com o Arthur. Arthur descola o lançamento. Inversão de jogada aqui na esquerda. Belo domínio do Welton. Jogo na esquerda para o Fernando Júnior, posição legal, ele vai fazer o cruzamento, chega de carrinho, o Arthur tira, mandando a bola pela linha de fundo. Bola enfiada no meio da defesa, tirou dali o Arthur. Troca passes, olha o canhoto chegando! Cortou bem agora o Arthur. Vai tentando entrar. Olha essa bola, vai sobrando. Tira de qualquer maneira o Arthur. Essas bolas lançadas pelo alto, vamos ver se vai ter um escanteio curto, será? Não, preferiu pro alto mesmo. Mas ganha de cabeça o Arthur. Será que vai mandar a inglesa dentro da área? É isso que ele faz, ó. Direto pra área, boa interceptação do Arthur. Volta pro meio de campo, Jean pode trabalhar.
O Joinville aperta. Recomeça de novo. Arthur tentou o lance com o João Carlos. Passa o João Carlos. Boa bola. Que boa bola, vem com Giva na ponta esquerda, ele invadiu a área, vai bater, chega o zagueiro para tirar. Providencialmente chegou por baixo, tirando, impedindo a progressão do Giva, o zagueiro Marcos Arthur. A bola tocada pela ponta direita, vem com pelo setor direito defensivo com Marcos Arthur. Quem vem para a bola de novo é o CSA. Vem pela direita, olha a bola cruzada, Leandro Kivel, chega o zagueiro para cortar. Marcos Arthur bota para fora. O Xandão, quando desce Didira na ponta direita, olha o cruzamento, deu voltando. Era pro Samurai, chegou o zagueiro cortando. Eyes in the sky, gazing far into the night, I raise my hands. Em palinha pra cobrança. Olha a bola, na primeira trave, subiu de cabeça, tirou a zaga. Vai receber autorização da arbitragem. Olha a bola. Levantado o cabeceio, foi do zagueiro do Asa. Olha a bola, lançada dentro da área para a equipe do Asa. Ainda a chance, o cabeceio. Chega para cortar. Foi pedido toque de mão ali também, viu? Eu vi. Com a bola dominada, Pedro Maico cruzou para a boca do gol, bate nas canetas da zaga. Vai Didira, que boa bola Didira, passou, vai bater, puxou, entregou para Leandro Kivels, de novo com ele, bateu para o gol, chega a zaga para cortar.